Olá, segunda-feira, dia 7 de agosto de 2023, mais uma semana começando e esse, claro, é o nosso telejornal com as principais notícias da nossa região. Você é nosso convidado para ficar bem informado sobre tudo que é destaque em Votuporanga e região. Veja o que preparamos para você. Saúde, vamos conhecer o trabalho do SAI, o Serviço de Atendimento Especializado, que realiza testes gratuitos de HIV e outras doenças sexualmente transmissíveis. Inclusão no esporte, estão abertas as inscrições para o Programa de Desenvolvimento Paralímpico, que vai oferecer aulas gratuitas para profissionais da educação física em Votuporanga. Tem também oportunidade, opções de cursos e vagas de emprego. E a programação do aniversário de Votuporanga. Hoje tem show especial no Flívio, o festival literário da nossa cidade. E a partir de hoje, você vai acompanhar no TV O Jornal uma série de reportagens inspiradoras. Exemplos de alunos e professores da Unifev que começaram a trajetória profissional aqui na instituição e hoje dividem com a gente suas histórias de sucesso. Isso e muito mais você acompanha a partir de agora. O TV O Jornal já está no ar. A gente começa essa edição falando sobre saúde. O vírus do HIV ainda é um assunto que gera muitas dúvidas. Você sabia que existe tratamentos e testes rápidos disponíveis gratuitamente na rede pública de saúde? É o que a nossa equipe mostra agora na reportagem. Mais de 1 milhão de pessoas vivem com HIV no Brasil. De acordo com um boletim epidemiológico da Secretaria de Vigilância em Saúde e Ambiente do Ministério da Saúde, somente em 2022 foram registrados mais de 16 mil casos de infecção. Em Votuporanga, no ano passado, foram notificados 52 casos. Até o começo de julho deste ano, 26 pessoas foram contaminadas. O SAI, Serviço de Atendimento Especializado em Votuporanga, é quem acompanha os portadores de HIV em 17 municípios da região. No total, são 715 casos ativos. A médica infectologista e responsável pelo serviço explica que o portador do HIV não evolui necessariamente para a AIDS. Paciente portador de HIV é aquele que é portador do vírus, mas ele não apresenta nenhum tipo de sintoma. Ele pode ser portador e transmitir quando ele não faz o tratamento, e ele pode ser portador do vírus e não transmitir quando ele está em tratamento. Já a AIDS, não. A AIDS já é aquela situação onde o paciente ele adoece pela presença do vírus. Então, ele adquire doenças que são próprias do paciente portador de HIV sem tratamento, sem acompanhamento, que tem a imunidade muito baixa. A transmissão do vírus HIV acontece das seguintes formas: relações sexuais sem uso de preservativo com alguém que vive com um vírus e não faz o tratamento. Compartilhamento de instrumentos como seringas, alicates de unha e aparelhos de barbear. Transfusão de sangue contaminado. Durante a gravidez, parto ou amamentação por meio da transmissão vertical da mãe para o bebê. O uso de camisinha é o método mais conhecido e acessível para a prevenção do HIV e outras infecções sexualmente transmissíveis. A forma de prevenção mais eficaz ainda é o uso do preservativo, porque a forma de transmissão mais comum ainda é a sexual. E a forma de a gente tem uma forma de prevenção também, que é a PrEP, que é a medicação que você pode fazer de uso contínuo para evitar pegar HIV. Então, essa medicação a gente só usa para quem não é portador do vírus. E a gente tem a PEP, que é para aquela pessoa que se expôs, teve uma situação de risco, e a gente tem até 72 horas para bloquear a entrada desse vírus na corrente sanguínea. O diagnóstico precoce aumenta a expectativa de vida dos portadores do vírus. O exame laboratorial e o teste rápido estão disponíveis gratuitamente pelo SUS, o Sistema Único de Saúde. O teste rápido, ele é um teste extremamente eficaz, ele é um teste diagnóstico, é um teste que tem disponível na rede pública, tem disponível no SAI, em todos os postinhos, né? É um teste simples, é um furinho no dedo e na hora você já recebe o resultado. É um teste super seguro, que eu recomendo todos fazerem de rotina, pelo menos uma vez no ano, né, para quem tem vida sexualmente ativa.
E existe o teste de sorologia mesmo, o teste que a gente colhe no laboratório. Então, reforçando, o SAI, Serviço de Atendimento Especializado, fica na rua Minas Gerais, número 1850, no bairro São João. Tem o telefone de contato, é o 17-3405-1584. Lembrando que os atendimentos e os testes são gratuitos e sigilosos. Ainda falando sobre saúde, a campanha de vacinação contra a gripe continua aqui em Votuporanga. As doses estão disponíveis em todas as unidades de saúde, de segunda a sexta-feira, das 8 horas da manhã às 6 horas da tarde. E toda a população acima de 6 meses de idade já pode se imunizar. Além desse imunizante contra a gripe, estão disponíveis nas unidades outras doses que compõem o calendário de vacinação. Uma ótima oportunidade para a gente manter o cartão de vacinação atualizado. Lembrando que nós estamos no período de inverno, onde tem maior ocorrência de problemas respiratórios e a vacina, claro, é a melhor prevenção. A nossa equipe conversou com a secretária de saúde do município, Ivonete Félix, que destacou a preocupação com a baixa procura pelas doses. Vamos acompanhar o que ela falou. Ainda não atingimos o percentual necessário, né, proposto pelo Ministério da Saúde. Tem sido pouca a procura e esse é o nosso apelo. Por isso, inclusive, de se estender em todo o Brasil a campanha de vacinação para que a gente consiga atingir o maior público possível. Qualquer dúvida, é só procurar a unidade de saúde mais próxima da sua casa. O telefone de contato da Secretaria de Saúde é o 17-3405-9787. A gente muda de assunto agora para falar sobre oportunidade. Quem está em busca de uma colocação no mercado de trabalho tem inscrições abertas para um curso gratuito para eletricistas. São 25 vagas disponíveis para homens e mulheres a partir dos 18 anos. As inscrições vão até o dia 13 de agosto. Mais informações, acesse o site agencia.neoenergiaelectro.com.br. E ainda falando de oportunidade, vem aí o primeiro encontro de gestores, negócios inovadores e parcerias sustentáveis. O evento é realizado pela Unifev por meio do Uniestágio. O repórter Danilo Arroio Martins traz os detalhes para a gente. Essa é uma grande oportunidade para empresas de Votuporanga e região facilitar aí o processo de seleção e também estimular os estudantes para o estágio e até futuros colaboradores. Sobre isso eu converso agora com o responsável pelo projeto Uniestagiário, o Rafael Greg. Primeiramente, obrigado por estar aqui com a gente hoje. Gostaria de saber quando será esse evento, dia, local e horário? O evento ele vai ser na cidade universitária, no auditório, dia 10/8 às 19h30. E qual será a programação e a proposta do encontro? A ideia é trazer as empresas para dentro da Unifev para que a gente consiga desenvolver mais a questão do estágio. Então, nós trouxemos uma palestra sobre parcerias sustentáveis e negócios inovadores para fomentar esse tema com os colaboradores. E quem que pode participar? É preciso fazer inscrição prévia? Isso. A gente abriu as inscrições no nosso site e também através dos nossos telefones de contato, que também estão no site da Unifev. E é voltado mais para gestores, gestores de RH, gestores de setor financeiro, mais voltado para quem acaba contratando, né, os colaboradores. Vamos deixar o site para o pessoal? É www.ejunifev.com.br. Bom, e para quem não conhece ainda esse projeto, explica para a gente então como é que funciona o Uniestágio. O Uniestágio ele visa fazer a integração entre as empresas e o aluno da Unifev. Então, nós queremos fazer parcerias para trazer mais vagas, tanto de emprego quanto de estágio, para que o nosso aluno saia empregado desde o primeiro ano de faculdade. Bom, então vamos reforçar o convite, repetindo aí data, local, horário, inscrição. Perfeito. O evento vai ser dia 10 de agosto, às 19h30, no auditório da cidade universitária, na Avenida Nasser Marão. Obrigado pela sua entrevista. Está importante para você que é empresário, você que pretende fazer estágio, é uma grande oportunidade. Se você tiver alguma dúvida, quiser alguma outra informação, é só ligar na Unifev, o telefone é o 17-3405-9999. Nosso assunto agora é esporte. Em Votuporanga, a Secretaria de Esportes vai oferecer neste mês de agosto o programa de desenvolvimento paralímpico. A ideia, né, é promover o esporte por meio da capacitação de profissionais da área. O repórter Danilo Arroio Martins volta com mais informações para a gente.
projeto vai ser desenvolvido entre os dias 15 e 18 de agosto no ginásio Mário Covas. Ele é destinado para professores de educação da rede pública, privada, entidades, clubes e também educadores que trabalham com práticas esportivas, além de alunos do último ano da graduação em Educação Física. As inscrições são gratuitas e podem ser feitas pelo site paralímpico.com.br. Durante os 4 dias, a capacitação vai oferecer conceitos técnicos e práticos com foco nas modalidades de atletismo, futebol de 5, tênis de mesa, natação, bocha, ciclismo e vôlei sentado. A iniciativa é uma parceria da Secretaria Municipal de Esportes aqui de Votuporanga com o Governo do Estado, por meio das Secretarias Estaduais de Esportes e de Direito da Pessoa com Deficiência. E o projeto já tem mais de 5 mil participantes em todo o estado de São Paulo. Muito obrigada pelas informações, Danilo. Então, reforçando, as inscrições podem ser feitas pelo site paralímpico.com.br. O ginásio Mário Covas, onde vai ser realizado, né, esse curso, fica na rua Sebastião Lima Braga, número 3010, no bairro Pozo Bom. E tem um telefone de contato para mais informações: 17-3421-9650. Amanhã é aniversário de Votuporanga. A cidade vai comemorar 86 anos e, para algumas pessoas, hoje é feriado prolongado, tá? Aproveitando, a Prefeitura de Votuporanga preparou uma programação especial com eventos, inaugurações e celebrações pelo aniversário do município. Confira a agenda. No dia 8 de agosto, aniversário de Votuporanga, a partir das 9 da manhã será realizada a cerimônia de hasteamento das bandeiras, com a apresentação das bandas da Polícia Militar e Zequinha de Abreu, na Praça Cívica, em frente à Concha Acústica. Às 19 horas, na Catedral Nossa Senhora Aparecida, será celebrada a missa em ação de graças pelos 86 anos de Votuporanga. Às 20h30 será o momento de conhecer quem levará o prêmio do sorteio de um carro zero quilômetro da Ação Entre Amigos, que vai ajudar as entidades de Votuporanga, no palco externo do Parque da Cultura. Dia 9 de agosto, às 10 horas da manhã, tem lançamento do programa Conecta Votuporanga, na Sala de Cinema do Parque da Cultura. Às 18 horas, tem sessão solene na Câmara Municipal de Vereadores. No dia 10 de agosto, às 5 horas da tarde, tem entrega de ampliação e melhorias do CEMEI Vandira Figueira da Costa Zacarias, no bairro Pacaembu. No dia 14 de agosto, 9 horas, a apresentação da plataforma Detecta, Sistema para Segurança Pública, na Secretaria de Trânsito, Transporte e Segurança. Dia 17 de agosto, às 5 horas da tarde, tem entrega da ciclovia da Estrada do 27. Dia 18 de agosto, às 8 horas da manhã, visita a Praia dos Meninos, na Represa Municipal Prefeito Luiz Dearo. No dia 24 de agosto, às 17h30, terá entrega do Complexo de Quadras de Areia, na Avenida Prefeito Mário Pozo Bom. No dia 25 de agosto, às 20h30, tem show gospel na Concha Acústica. Dia 30 de agosto, às 17 horas, entrega de ampliação e melhorias do CEMEI, professora Orosília do Carmo Ferreira, no CECAP 2. E no dia 31 de agosto, às 17h30, entrega da Arena Esportiva e Pista de Skate do bairro Monte Verde. A gente vai agora para um rápido intervalo. Daqui a pouco tem as informações da previsão do tempo, programação cultural desta segunda-feira no FLIV. E você vai conhecer mãe e filha, que são exemplos de superação quando o assunto é educação inclusiva. O intervalo é rápido e eu espero você. TV O Jornal de volta com as informações da previsão do tempo para amanhã, terça-feira. O dia promete ser de clima agradável e ensolarado. O sol predomina e faz com que a tarde seja de bastante calor, com a presença de algumas nuvens. À noite, o céu continua limpo e o tempo um pouquinho mais fresco, sem previsão de chuva. Em Fernandópolis, a mínima prevista é de 17 e a máxima 34. Em Macaubal, a mínima de 18, a máxima 35. Já em Américo de Campos, a mínima prevista é de 16 graus e a máxima 34.
Aqui em Votuporanga, a mínima será de 17 e a máxima 35 graus. Nosso assunto agora é solidariedade. Já tem data marcada para o próximo leilão de gado em prol da Santa Casa de Votuporanga. Uma festa de solidariedade que ajuda na arrecadação de fundos para a instituição. A repórter Júlia Domênices tem os detalhes para a gente. O tradicional leilão de gado em prol da Santa Casa de Votuporanga será realizado no dia 24 de setembro, a partir das 11 horas da manhã, lá no Sindicato Rural de Votuporanga. E olha só, os preparativos já começaram e a população pode colaborar doando prendas. Toda a verba arrecadada será destinada à manutenção e investimentos para o hospital. Então, quem quiser colaborar realizando doações, pode entrar em contato com o setor de captação de recursos pelo telefone 17-3405-9133, pelo ramal 2378 ou pelo celular 17-99779-9928. Obrigada, Júlia, pelas informações. Então, quem quiser colaborar realizando doações pode entrar em contato com o setor de captação de recursos pelos telefones 17-3405-9133 ou pelo celular 17-99779-9928. E se você gosta de música, preste atenção nessa dica. A Unifev está preparando mais uma apresentação imperdível. É o recital de piano Memórias, que será no dia 19 de agosto, no Centro de Convenções, jornalista Nelson Camargo, a partir das 8 horas da noite. A entrada é solidária, com a troca de alimentos não perecíveis por ingressos. Anote aí então na sua agenda para você não perder recital de piano Memórias, dia 19 de agosto. E falando em cultura, hoje tem programação especial no FLIV, o Festival Literário de Votuporanga, com a apresentação de uma banda que é sucesso nacional. Quem conta pra gente é a Júlia Domênices. Flávia, hoje é o dia do grande show da banda Paralamas do Sucesso. A apresentação vai ser realizada no palco externo aqui no Parque da Cultura a partir das 9 horas da noite. A banda de rock brasileira foi criada em 82 e tem como vocalista Herbert Viana. As músicas são tocadas até hoje nas grandes rádios, como Ela Disse Adeus. Vamos lá, moçada! Ela disse adeus. Lanterna dos Afogados, Aonde Quer Que Eu Vá, Meu Erro, Alagados. Alagados, Freestyle, a esperança não vem do mar. Grandes sucessos que tocam até hoje. Então, gente, vale a pena vir assistir o grande show Paralamas do Sucesso hoje no Parque da Cultura, daqui a pouquinho, 9 horas da noite. Tragam toda a família. Lembrando que amanhã é feriado, dia do aniversário da cidade, então dá para curtir bastante. Eu não vou perder. E você? Obrigada, Júlia. Tá imperdível esse show. A gente muda de assunto agora, porque essa semana, no TV O Jornal, você vai acompanhar uma série de reportagens que eu tenho certeza que vão te inspirar. Nós vamos conhecer exemplos de alunos e professores da Unifev que começaram a trajetória profissional aqui na instituição e hoje dividem com a gente suas histórias de sucesso. Eu tive o prazer de conhecer de perto cada uma dessas histórias. Hoje você vai conhecer mãe e filha, que são exemplos de superação quando o assunto é educação inclusiva. Confira. E hoje, no nosso quadro História de Sucesso, a gente vai conhecer uma história muito bacana, muito especial. E nós temos duas convidadas, a Lúcia Menoia, professora do curso de pedagogia da Unifev, intérprete de Libras também, e a filha dela, a Olivia Menoia Garcia, que é formada também em pedagogia, pós-graduada em psicopedagogia e também Libras, formada em pedagogia aqui na Unifev, já foi funcionária também da Unifev, e a gente vai falar um pouquinho sobre esse trabalho de Libras e sobre os caminhos que a Olivia está trilhando, não só como intérprete de Libras, mas também se apresentando no balé e também fazendo até comercial nacional.
A gente vai contar tudo isso agora. Vou começar perguntando para a Lúcia um pouquinho sobre a Libras. Lúcia, em que momento você começou a fazer a interpretação de Libras? Na verdade, depois do nascimento da Olivia, né? Sim, ela nasceu surda e nós fazíamos o tratamento dela com fonoaudióloga. Uhum. Ela aprendeu a falar tudo, a leitura, mas ela não conseguia significados das palavras, o que, que era aquilo. Então eu precisei ir em busca da Libras, quando ela já tinha quase 10 anos de idade, foi a primeira vez que eu tive contato com a Libras. Então nessa época eu comecei a aprender a Libras e ela começou a melhorar na escola. O que, que significou? Ela conseguiu ser alfabetizada. O que, que significou a Libras para Olivia? A Libras significou, acho que tudo, né? Porque ela ficava na escola ali, triste, num canto, sem comunicação com ninguém. E a partir do momento que ela compreendeu que ela tinha uma língua natural, ela começou a ter uma vida melhor socialmente. Olivia, por que, que você escolheu pedagogia? Ela escolheu a pedagogia porque ela pensava, vou ser professora para ouvinte, vou ensinar os ouvintes a falar, mas isso não faz com que ela cresça. Eu, surda, queria estudar, poder ensinar surdos, então quero melhorar a vida dos surdos. Eu escolhi que ele melhore, que ele avance para conseguir atingir seus sonhos. Então, fazendo a pedagogia, o curso aqui na Unifev, eu quero mesmo continuar ajudando os surdos. E quais são as dificuldades que os surdos enfrentam ainda no nosso país na questão de inclusão social? Sim, tem muita dificuldade. Falta acessibilidade, não tem informações para os surdos, de tudo que acontece no Brasil, precisa melhorar muito. A sociedade em si precisa, por exemplo, nos hospitais, como encontrar? Precisa não ter essa dificuldade de chegar. Se tivesse um intérprete ou alguém que comunicasse com os médicos, com as enfermeiras, por exemplo. Meu sonho é que todos tenham a empatia com os surdos, a vontade de comunicação com a família, que todos saibam socialmente também conversar em hospitais, em qualquer lugar que encontra, porque aí eles se sentem melhor e confortáveis. E a Olivia, além de ser pedagoga, trabalhar com aulas de Libra, ela também participou de comerciais nacionais. Eu queria que você falasse um pouquinho dessa experiência de levar o seu trabalho com Libras, o seu talento com o balé, para as telas. Fez a inscrição e foi chamada para o comercial da Lacta. E ela nem sabia que ela ia ser convidada, né? Aí ela teve bastante ensaio, foi muito boa a experiência. Ela já tinha intérprete para tudo, acessibilidade no lugar. Nossa, isso foi maravilhoso. Vamos então ver um pouquinho desse comercial que a Olivia fez, essa participação dela no comercial nacional. Confere aí. Olivia, qual que é o recado que você quer deixar para a comunidade surda, para quem ainda tem um pouco de medo, de ir em busca dos seus sonhos? Qual que é o recado para motivar essas pessoas? Bom, eu quero dizer que a toda a comunidade surda não precisa ficar preso às barreiras. Se você tem vontade, viu, tem um sonho, vai atrás, busca, que você vai conseguir. Eu consegui, né? Então, olha quantas coisas que eu fiz. Fiz balé, tô apresentando, mudei de cidade, fui corajosa, fui para São Paulo sozinha. E eu quero que todo mundo aproveite as oportunidades e vá em frente. Não perca suas oportunidades. Inspirador, muito obrigada por dividir a história de vocês com a gente. Amanhã tem mais reportagem especial dessa série. Por enquanto é isso, quero agradecer muito a sua participação, a sua presença.
E eu te espero na próxima. Até lá!